Fernando tem 12 anos. Ele pertence à categoria infantil de tênis de mesa. A habilidade do garoto impressiona até mesmo o técnico. Eu estou treinando muito. Todo sábado eu treino de 4 horas até o resto que acabar aqui. Faz um bom tempo que eu estou treinando, por isso que eu vou lá para mostrar meu jogo. Assim como Fernando, mais 5 atletas de tênis de mesa viajam para Fortaleza nesta quinta-feira para a disputa do Campeonato Brasileiro da modalidade. A equipe já treina há 1 ano e espera boas colocações. Nosso objetivo é trazer bons resultados para o Piauí, né? Que é a nossa primeira competição federada, certo? E um trabalho que a gente vem desenvolvendo já há 1 ano com esses atletas. No dia 27 de fevereiro de 2014, foi aprovado o projeto de lei do deputado estadual Fernando Monteiro, que reconhece a associação como órgão de utilidade pública. Nós temos a participação nesta associação de pessoas dos mais diferentes segmentos da sociedade e das diversas faixas etárias. Então hoje consegue congregar muitos jovens, muitos profissionais liberais, pessoas que hoje se dedicam com afinco a esse esporte que é o esporte que está em franca expansão no nosso estado.